Olá, meus amigos que assistem o canal Erivando Marques Vida na Roça. Hoje estou aqui com a minha avó, no processo de secagem da goma, que a gente chama torrar, né, vó? Torrar a goma. Aí a minha avó está aqui peneirando a goma. Nós vamos mostrar para vocês como é o processo aqui de secagem da goma. Agora a minha avó está peneirando, né, vó? Peneirando, que é coisa boa, meu filho, quando a gente tá trabalhando nas coisas da lavra da gente, que é só quando a gente vê fartura na casa da gente. Farinhada, eu comparo farinhada quando a gente mata um porco na casa da gente, né? É. Que deixa fartura demais. E assim é a farinhada. A gente trabalha muito, mas é divertido. Vamos dar uma olhadinha. Aí, vó, a senhora agora tá jogando a goma, né, vó? Não for? Agora eu tô jogando a goma pra. A gente foi pegar no giral, que é onde a goma fica Pegar no no geral, secando, né, agora vó? Não só. peneirei. Agora a senhora peneirou, Agora eu tô tá botando no jogando agora no forno. forno, né, vó? Que é pra torrar, pra enxugar, né? É. Ficar sequinha pra poder botar no sal. Goma é muito bom, mas é muito trabalhoso. E é uma coisa que a gente tem que trabalhar com muito, fazer ela muito delicada, com muita delicadeza para ela ficar bem torrada, ficar bem boa, né? Tem que ir jogando assim espalhadinho, né, vó? Torrando melhor. Aqui a goma Bem no torrada e forno. não grolar. Aí o fogo tá aceso, bem quente. Olha, a senhora jogou a goma e a gente tem que passar na É, varinha. tem que passar a varinha que é pra misturar todo e ficando igual. Pra não grudar, né, vó? Aí o processo é esse, joga a goma. Aí vai passando a varinha, que é pra goma misturar uma com a outra, que a outra já tá. Aqui tá no fundo, tá mais sequinha. Aí ela vai misturando e vai secando tudo igual. É. Pra ficar bem torradinho. Bem, essa daqui que nós já colocamos, você pode olhar assim, ficou. Aí a gente vai puxando a goma. Aí a gente vai puxar a goma todinha para poder colocar a lasca. Aí vai fazendo sempre esse processo. Sempre é o mesmo processo, né? Então já tá seco, ó. Coloca mais, ó. Joga mais goma, ó. Secando ligeiro, que agora bem ligeirinho, nós seca essa goma. O forno tá quente. Tá ficando assim roxinho, pretinho ali. Vou saquear a vaca. Esse forno tá quente demais, não? Tá, tá bem quente. Ele tá agora, já já volto. Pode botar. E depois vai enxugar já já, porque o forno tá quente, hein? Tá bom, Só pra vó? gente torrar a goma com o forno quente, vó, bem quente. É,
quanto for mais quente, melhor, porque é. Eles são ligeiros. E aí a gente toma mais depressa, né? É. Vou jogar mais pra cá, vó. Mais quente. Isso é o mais maneiro, que dá para jogar agora dentro do forno. Vamos mais, gente? Vou deixar lá um pouquinho. Sim, pessoal, agora eu estou passando aqui a vara. Essa aqui eu acho que já está seca, tá no ponto de puxar. Eu vou puxar logo essa daqui, porque se deixar, corre o risco de queimar. Puxei, agora eu vou jogar mais goma. Agora eu tô jogando mais goma, pessoal. Acabei de puxar aquela que já tava seca. Agora eu tô jogando mais no forno. Jogando mais. O processo todo é esse. Agora tem que passar na vara. Para a grama não grudar. Aí o processo todo é esse: puxa, a goma já está seca, joga mais goma, passa a vara na goma para a goma não grudar, até terminar toda a goma que tem. Eu acho que essa goma aqui que eu estou torrando hoje, ela vai dar umas duas sacas de goma. Esse aqui é o processo. Como é que a gente seca a goma aqui. Bem, pessoal, agora tá aqui o meu pai, agora mexendo aqui a goma. Porque o segredo de torrar a goma, de secar a goma é esse. Sempre passando a vara, uma varinha, que é pra goma não
não ficar muito caroçuda e não grolar muito no forno. Porque senão fica tipo uma tapioca. Bem, pessoal, agora já formamos toda essa goma. Agora tem que ir tirando, né, vó? É pra não queimar. É pra no saco. Bandinho. Não, vó, segura lá. Segura aí que eu boto. Aqui eu tenho terra, não. Não gostei nada. É trabalhoso. Tirando aqui a goma. Saco de goma é 4 meia-quarta dessa, que cada meia-quarta dessa é 20 litros. Aí um saco ou de goma ou de farinha é 4 dessa daqui. O meal que ele levou? É. As 4 meia-quarta. Aí a goma, ela tem um segredo. Você não pode fechar o saco com a goma quente. Tem que deixar esfriar, né? Pra poder costurar, né? É, fechar o saco, né, vó? Bem, pessoal, aqui estamos finalizando mais esse vídeo, né, vó? É. Mostrando como é o processo de secagem da goma, né, vó? É. Aqui nós chamamos de torrar a goma, né? Uhum. Queremos já pedir desde já que, se vocês gostarem dos nossos vídeos, né, vó? É. Que os nossos amigos se inscrevam no nosso canal, nos dê aí essa força, né, vó? É. Compartilhe com os familiares, com os seus amigos. E até outro dia, né, vó? É. Mais outro videozinho. Mais outro vídeo. O vídeo aqui da roça, né, vó? Uhum.